Oi, pessoal, tudo bem? Vamos continuar a nossa conversa sobre qualidade do sono e bruxismo. O bruxismo, ele acontece quando você tem um sono sem qualidade. E uma das coisas que mais impactam na qualidade do sono são as telas. A gente falou isso, mostrou isso nesse último vídeo, como as telas interferem na qualidade do nosso sono. E aí você pode acabar fazendo o apertamento do dente durante a noite, que é o bruxismo, ou o ranger de dente, e vai acordar com a musculatura já tensa. Se acorda com a musculatura tensa, você tem uma tendência a apertar o dente também durante o dia. E dessa forma, um círculo vicioso se instala e o apertamento diurno leva ao noturno, o noturno leva ao diurno, e você vai comprometendo as estruturas de osso, dente, articulação, provocando o envelhecimento precoce bucal. Por isso, a gente, quando trabalha no tratamento do bruxismo, trabalha com 3 pilares. O primeiro, a conscientização. Conscientização vai fazer com que você aperte menos durante o dia. Você aprende a tomar conta desse hábito. Depois, a higiene do sono. Os cuidados para que você tenha uma boa qualidade do sono. E, por fim, o uso de uma placa de bruxismo pode ser necessário para algumas pessoas, para que você também evite o apertamento durante a noite. Trabalhando em cima desses 3 pilares, a gente consegue melhorar muito o apertamento das pessoas e evitar o envelhecimento precoce bucal. É isso aí, gente. Um abraço.